A gente sentiu a necessidade de ter uma equipe própria, porque éramos quatro correndo, eu e meus três filhos. Então eu montei uma estrutura própria para poder ter as coisas do meu jeito, ou do jeito que eu imaginava que tinha que ser. Foi bem bacana, a experiência no kart se mostrou assim, certa, adequada. E a partir dali eu comecei a agregar outros pilotos na equipe de kart e tudo mais. Meu nome é Rafael Aúcio, eu falo de Fórmula 3. Comecei andando de kart. Sou Leonardo Raúl, sou piloto RR. Eu corro de kart. Comecei há 8 anos atrás na Mirim. Juliano Raúl, corro de kart atualmente. Comecei com meus irmãos também na Mirim, comecei de kart, né? Com o Rafael ficando mais velho e entrando na fase de automobilismo, entrando na idade do automobilismo, eu comecei a procurar categorias, equipes e tudo mais. E foi num momento de uma conversa com o Sérgio, eu tinha custos de equipes para o Rafael participar, o Rafael fez uns testes de Fórmula 3, foi bem. E aí eu liguei para o Sérgio, um dia, despretensiosamente, liguei e falei, Sérgio, quanto custa um carro de Fórmula 3? Né? Foi quando a gente conseguiu comprar o nosso primeiro carro. E minha primeira categoria foi a ZF Junior, que era um motor 2000 HP, e um kart feito pela ZF. E depois fui andar de cadete, fui andar de Mirim, que era um motor 5000 HP, com redutor. E depois eu fui vice-campeão da Mirim e depois fui andar de cadete, que é uma categoria um pouquinho mais avançada, sem o redutor. Depois fui para júnior menor, júnior, graduados e fui andar de stock júnior, que era um carrinho, é um protótipo, né, falar a verdade, e motor de moto. Bem legal o carrinho do câmbio sequencial, fui campeão na categoria do primeiro ano que eu andei. Depois já comecei a fazer uns treinos de Fórmula 3B e me destaquei, meu pai gostou muito, comecei andando pela equipe Cesário, fiz uns treinos só, não realizei corrida. Depois eu fui andar com o Dragão, comprei um carro e aí deslanchei na Fórmula 3 aí e hoje, graças a Deus, estou conseguindo andar na principal. Fazendo um bom ano, mas infelizmente tive alguns acidentes que me impediram de ficar fora de uma prova, logo na que eu mais queria, que era São Paulo, que eu sou daqui, né, ando bastante aqui, treino bastante, estava bem confiante, mas infelizmente por causa desse acidente não consegui participar. Comecei há 8 anos atrás na Mirim, fui campeão da segunda etapa na Mirim, depois fui para as outras categorias de base e hoje eu estou na Shifter, que é a mais alta categoria do kart, que já tem 6 marchas, já chega a 140 km por hora. E ano que vem eu já vou começar a fazer uns treinos de fórmula e tentar acompanhar o meu irmão mais velho. Passei pelas categorias de base, mirim, cadete, júnior menor, júnior, agora estou na graduados, que é a categoria, podemos dizer, mais competitiva do kart atualmente, né, com pilotos muito bons. Nessa minha carreira de kart eu consegui um campeonato brasileiro, sou bicampeão da Copa Brasil, ganhei um GP Brasil de kart. Né? Atualmente eu estou fazendo a passagem, né, de kart para o automobilismo, né, para carro, Fórmula. E iniciamos essa loucura que foi ter uma equipe de carro de corrida, não sou mais de kart. Hoje a gente tem uma equipe com 5 carros, uma sede estruturada, e a minha intenção não é mais aquela intenção de fazer uma coisa para os meus filhos,
e sim fazer uma coisa como um business. Porque hoje o negócio está de um tamanho que não é mais uma equipe feita pelo pai, que quer levar o filho adiante, aí quando o filho para de correr, muda, acaba a equipe. Não é essa a minha intenção. Meu nome é Sérgio Birger, eu sou chefe de equipe da equipe RR Racing e eu tenho o prazer de estar com esses garotos aqui, de ensinar tudo que eu aprendi nas pistas e passar para eles de um modo correto, onde eles possam ter total noção do que é o esporte, com muita compreensão, com muita competitividade e, acima de tudo, poder ser vencedores. E é uma geração a gente não ter uma CBA voltada para o fomento do automobilismo. Ela não fomenta o automobilismo, ela organiza o automobilismo, quando na verdade ela deveria fomentar também. Ela deveria buscar, através dos diversos institutos ou diversas coisas que incentivos, leis e tudo mais, ela tinha que buscar no mercado, até por força de ser uma confederação, porque ela tem força de lei, ela deveria buscar patrocínio, deveria buscar convênios, né? Todas, você vê a Federação de Vôlei tem convênio com o Banco do Brasil, com isso, por que a CBA não tem? Oi, eu sou Olavo Raul Tineto, sou primo do Rogério. Minha função aqui na equipe é mais parte administrativa, parte de marketing, tudo voltado para a imagem da equipe. A minha intenção hoje é ter realmente a RR atuando em todas as categorias que ela puder atuar e que a gente puder fazer com qualidade. Hoje nós estamos na Fórmula 3, que eu acho que é de uma precisão, de uma tecnologia sem igual. Excelência. Né? Eu acho que é uma coisa extremamente refinada, um negócio que vai nos dar experiência para trabalhar com qualquer outra categoria. É muito fácil, na verdade, porque são pessoas maravilhosas. Tá? Cada um tem uma característica e, na verdade, o que você tem que fazer é aprender a lidar com cada um, com cada característica de cada um. Mas são pessoas que são fáceis de lidar. Eu sou mãe do Juliano, do Leonardo e do Rafael Raut, esposa do Rogério Raut. É, o que eu quero é que eles fiquem protegidos, né? Eles não se machuquem. Lógico que tenham bom resultado também. Mas mais é a mãe tá lá, mais é para dar uma proteção, um aconchego para eles. Olho, participo. E rezo bastante, faço questão de olhar da largada até a última curva. Ah, para mim, eu acho que é um sonho de meio de criança, né? Porque todo brasileiro, todo homem brasileiro gosta de carro e gosta de corrida. E mesmo não tendo sido assim, criado dentro do automobilismo, nunca tinha feito, nunca tinha corrido, o fato de ver os meus filhos sentados num carro de corrida meu é uma sensação indescritível. Quer dizer, hoje eu não sei dizer o quão é bacana, o quão eu me sinto feliz em ver mais o Rafa hoje baixando a viseira dentro do carro nosso, e em breve vou ver esses dois aqui sentados num carro de corrida, podendo se desenvolver, fazer um esporte e crescer como pessoa, né? Como ser humano, que é o que importa. Bom, meu recadinho para o Léo é que ele continue sempre assim, alegre e brincalhão, como ele sarrista. Ele lidar com o automobilismo como se fosse uma brincadeira, isso é muito legal nele. Ele tem bastantes amigos. E é isso, ele lida com o automobilismo como se fosse uma grande brincadeira. Eu acho que isso é muito bacana. O Juliano já é um pouco mais sério, já me parece que é bem profissional. E é isso, eu acho que ele é apesar de serem os três filhos dos mesmos pais, mas cada um tem um temperamento diferente. O Rafael já é muito técnico, muito seguro, foi ele que levou os três para a pista. E eu quero deixar um beijão, falar que eu amo os três e que Deus ajude a carreira dos três.
Né, eu acho que a função do pai é formar os filhos, seja de que maneira for, formar homens de bem, e eu acho que eu tenho conseguido, pelo menos, trilhar os meninos. Eles são boas pessoas, bons filhos, e tenho certeza que serão bons homens no futuro. Né, o Rafa já é um homem, é um cara formado, trabalha, é um bom piloto, um cara com princípios, e os dois estão no mesmo caminho. Então, eu acho que não há nada mais gratificante para um pai do que isso. Bom, finalizando, bora fazer campeões? Sem dúvida nenhuma, os meus e os de quem quiser. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4.